Oi, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Começando o segundo vídeo, segundo vlog de viagem aqui no Chile, onde o Turismo do Chile, Chile Travel, me convidou para visitar o país durante uma semana, conhecendo um pouco dos lugares próximos a Santiago, passeios que vocês podem fazer quando visitar o país, e também vamos conhecer outros lugares, regiões mais ao norte do país que eu ainda não conheço, praias, enfim, coisas bem diferentes, reservas naturais, observatórios, vocês vão ver tudo aqui no canal. Mas hoje eu preciso falar sobre o dia de hoje. Começamos o dia acordando bem cedo e na noite passada eu tive uma insônia, então eu tô muito podre. A gente combinou que durante os vlogs de viagem no Chile eu iria narrar um pouco sobre como foi o nosso dia pra poder passar mais informações pra vocês. E enquanto eu falo, vocês conseguem ver um pouco do que eu vivi, porque realmente tem muito vento, guia falando comigo o tempo inteiro, eu não consigo fazer tudo ao mesmo tempo, tem que fazer os stories também, então quem tá me acompanhando no Instagram tá vendo os stories, eu espero que vocês estejam gostando. E hoje, assim como eu falei, a gente acordou super cedo, 6:30, o nosso ônibus já estava aqui, nossa van, né, pra ir pra Embalse El Yeso. Ai, cara, meu espanhol é horrível. Embalse El Yeso, que fica na região de Cajón del Maipo. Eu tô falando que nem o japonês. Cajón del Maipo. Eu acho que é isso, tá? Tá aqui na tela, vocês viram. Então é isso. Essa região, ela fica a 2 horas de Santiago. Santiago tá a 600 metros acima do nível do mar. E essa região de Cajón del Maipo fica a 2.500 metros acima do nível do mar. Então é bem mais frio lá. Eu hoje passei frio, assim, de tremer, porque tava bem frio. Mas a gente parou no meio do caminho pra tomar um café, num lugar bem gostoso, que tinha gatinhos, tinha lareira, um lugar meio roots, assim, porque quanto mais você vai indo pras montanhas, mais tem essas cidadezinhas bem locais, pequenas, mais humildes, tradicionais, que dá pra ver muito bem a cultura do Chile, com muita comida típica. Então foi bem legal ter dado aquela parada lá, pra aí sim a gente seguir e chegar até um dos nossos primeiros destinos. É o começo da Cordilheira dos Andes ali em San José del Maipo. Eu não sei se é o começo, mas é tipo uma ponta dela antes de chegar em Cajón del Maipo. Então a gente conheceu essa cidade, que tem um centrinho bem fofo, e a gente foi andando e subindo, né, de Santiago, da altura mais ou menos de 600 metros acima do nível do mar, pra chegar até 2500. Então a gente teve todo um percurso ali que a gente fez de carro, e tem muita gente que já faz de trilha, ou enfim, faz de van, é tranquilo. Tem umas horas assim que tipo a cachoeira, a água da neve, né, a neve que tá escorrendo, derretendo, ela passa no meio da estrada de tão forte, ela meio que cruza assim como uma cachoeira. É muito bonito essa paisagem toda. Se você acha que vai enjoar um pouco, é legal tomar um Dramin, não aqueles que vai te dar sono, aquele outro só de enjoo mesmo, porque pode enjoar sim, tem várias curvas. Mas aí a gente chega na primeira parada, que é assim, muito bonita. Como é que é o nome mesmo? A primeira parada, ela já faz parte um pouco de Cajón del Maipo, só que ela tá indo um pouco mais embaixo e a gente consegue ter a visão de uma das primeiras cachoeiras de todo esse lugar, porque na verdade esse espaço é um monte de... é como se fosse um canyon de várias montanhas que no meio passa um rio, que é o rio Maipo, por isso que é Cajón del Maipo. Ao pé da letra significa tipo o lugar onde passa o rio de Maipo com montanhas e tal. E aí, em alguns pontos, você consegue ter a visão de algumas cachoeiras, o que é bem interessante. A água é tipo cristalina, meio esverdeada, esmeralda, assim. Eu nunca tinha visto nada igual. É super gelada, já nessa primeira parada já começa a ser bem frio, mas a gente fez uma trilha ali bem tranquila pra encontrar os melhores pontos pra ter essa visão da primeira cachoeira, que a água não é só do rio Maipo, mas também da neve derretendo das montanhas, né? Agora, como tá começando o verão pra eles aqui, tá primavera, verão, a neve tá realmente derretendo, e aí o volume de água é bem maior.
Depois de visitar essa cachoeira, a gente continuou andando mais um pouco, subiu, até passei um pouco mal, mas depois eu tomei uma água, tem que se hidratar bastante, quanto mais você sobe, eu lembro quando eu morava no Colorado, quanto mais você sobe, mais você tem que se hidratar, manter hidratado, e a gente chegou a Embaixo del Yeso, que eu não sei se eu tô falando isso certo, meu Deus do céu, é isso, ok, acho que é isso. Que é uma reserva, né? Então, tipo, é a principal reserva, o principal reservatório de toda a água que, por exemplo, Santiago usa, a cidade de Santiago usa. É, não só ali fica o reservatório do rio Maipo, mas também de toda a geleira ali que vai derretendo. É muito bonito porque ao redor tem várias montanhas com um pico de neve. Então, se for no inverno, às vezes não dá nem pra entrar de tanta neve que tem. Mas no verão também é muito bonito. Eu vou deixar algumas fotos do que a gente vê na internet sobre esse lugar. E eu tava muito esperando isso. Só que hoje nublou, né? Tá nevando. Tem um pouquinho, mas tá. E eu tô chateadíssima porque as nuvens estão em cima da montanha. Na verdade, essa paisagem era pra ser essa aqui, ó. Mas não. Tudo bem, tudo bem. A gente volta outro dia. Tem que vir num dia bem ensolarado pra ver. Mas ainda assim é muito bonito. A cor da água é sensacional. É um verde assim, esmeralda, bem bonito. Tava nublado, até nevou, chegou a dar uns floquinhos de neve, tava bem frio, muito vento, muita fumaça, assim, não fumaça, é cerração, sabe, assim, neblina, então tinha muita neblina e não deu pra ver as montanhas, mas deu sim pra ver a reserva, a cor da água, que é linda, realmente impressiona, é muito bonita e a força da água também tá bem forte, então é bem legal observar isso, é algo diferente assim, é um lugar onde a maioria dos brasileiros gosta de visitar quando vem aqui pro Chile, e eu acho que vale realmente a pena. Além disso, a gente continua andando mais um pouco pra ver um pouco mais da cordilheira, né? Agora ela tá sem neve, então assim, ainda assim é muito legal ver, por exemplo, as plantas que tem naquele lugar, porque tipo, tem cactos aonde tá frio, é muito louco, o Chile ele tipo assim, tem inverno e verão no mesmo dia, mais ou menos, porque em Santiago tava super quente, a gente foi pra lá, tava mega frio, e aí tem cactos florescendo, e tem arbustos super secos, assim, sabe? Troncos, raízes, parece tipo uma vegetação de um lugar muito seco, mas ao mesmo tempo faz muito frio e parece meio deserto, meio neve ao mesmo tempo. É muito louco, então é muito bacana dar uma olhada nesse lado da cordilheira sem neve, sabe? Observar como é que é a vegetação do lugar, enfim, eu gostei bastante. Perto, naquela região de Cajón del Maipo, também tem piscinas naturais, a gente não foi, né, eles chamam de hot springs, a gente não foi, mas se você estiver vindo pra cá, eu acho que vale a pena, são piscinas aquecidas naturalmente, e eu já fui quando eu morava nos Estados Unidos e é muito legal, então é bacana saber que o Chile também oferece esse tipo de atração, né, pra galera que vem visitar. E uma outra coisa é que quando estávamos indo, cara, meu Deus, eu acho que eu fui a pessoa mais corajosa do mundo hoje. Tem um tal de um túnel que se chama Tinoco, ou Tinico, aqui no Chile, que é tipo um monumento histórico, assim, foi dado como um monumento histórico do país, não pode ser destruído, é um túnel super antigo, e que um tal de Willy morreu lá dentro. E aí é tipo 600 metros de comprimento e não tem nenhuma luz lá dentro. Eu e a Maria, que é a menina que tá comigo da Espanha, que tá me ajudando nessa viagem que a gente tá fazendo, a gente foi sozinha, porque o guia falou, tá, eu preciso esperar vocês do outro lado com o carro, porque não se passa carro dentro do túnel, você vai andando. E aí a gente foi andando, a gente pensou, ah, tranquilo, cara, não dá pra ver o outro lado do túnel.
eu tava desesperada. Eu falei, Maria, eu vou voltar dela. Não tem como voltar, o cara já tá do outro lado, a gente precisa atravessar isso daqui. Eu falei, meu Deus do céu. E aí alguma coisa começou a fazer barulho lá dentro. Daqui a pouco apareceu um cara que, tipo, tava assim, zoando nossa cara. Ele ficou, tipo, dando uns gritinhos e tal. E a gente ficou, meu Deus. Se fosse no Brasil, provavelmente teria muito mendigos e galera se drogando ou alguma coisa lá dentro. Aqui no Chile não tinha nenhuma pessoa. Tava limpo aquele túnel. Só que tava muito escuro, não dava pra ver nada. E a gente tava duas doidas atravessando o túnel, porque, ah, que Willy o quê? Não é mal assombrado coisa nenhuma. E aí no final do túnel tem uma homenagem a esse cara que eu não sei muito bem quem ele era, mas tinha vários agradecimentos a ele e parece que ele se matou dentro do túnel. Então, assim, se você gosta de histórias mais mal assombradas, indico você ir, porque realmente, cara, eu fiquei suando enquanto tava frio lá, porque já era perto das montanhas, e eu fiquei tremendo assim por algum tempo. Só que eu me senti muito corajosa de ter ido, sabe? Foi muito louco, foi muito louco. E aí depois que a gente visitou a represa, a gente voltou e fez um lanche no mesmo lugar que a gente parou pra fazer o café da manhã, pra tomar o café da manhã, aquele lugar meio roots que eu falei pra vocês. Muito legal, a galera tem... fica bem no pé, assim, daquela cidade de San José del Maipo. Então, acho que a maioria dos guias deve parar lá, porque tá sempre bem cheio. E os caras fazem sua própria cerveja artesanal, vinho, muito gostoso. Eles fizeram uma empanada vegana, especialmente pra mim. Tipo, eles fizeram a massa vegana, o recheio vegano. Tipo, eu tomando vinho, e daí tem cachorros, tem gatinhos, tem lareira. E a gente tá precisando de uma lareira depois daquele dia tão frio. Foi muito, muito gostoso. A gente voltou pra Santiago pelas 4:30 da tarde. E agora é só aquela sensação de gratidão, sabe? Amanhã a gente vai pegar um voo, a gente vai pra La Serena, que fica ao norte do Chile. E lá a gente vai conhecer mais um monte de coisas. Eu nunca tinha ouvido falar nessa cidade, então eu tô bem empolgada pra visitar. E a gente continua esse vídeo no dia de amanhã, porque agora eu vou tomar um banho e descansar. Tenho que editar vídeo, tenho que fazer mil coisas, porque a vida não para, né? Um beijo e até logo! Eu tô muito feliz, porque ontem à noite a gente visitou o Observatório Mamayuca, que é um observatório aqui que faz parte do Vale del Leuque, porque a gente chegou em La Serena, é a maior cidade aqui dessa região, fica uma hora de Santiago, e ao invés de a gente ficar em La Serena, a gente dirigiu por mais ou menos uma hora, e a gente se hospedou em Vicuña, uma das cidades que fazem parte do Vale del Elqui, que é uma região de montanhas, tipo cordilheiras, assim, e é muito bonito, é uma área não muito explorada, principalmente pelos turistas brasileiros, então fica de olho aí em todas essas informações que eu tô passando, porque eu acho que vale a pena. E a cidade de Vicuña, assim como várias cidades do Vale del Elqui, são bem pacatas, a cidade é bem pacata, bem tranquila, com vários locais, não muito explorada pelos turistas, como eu falei, e é um dos melhores pontos do mundo para se observar e estudar as estrelas. Por isso que a gente foi pro Observatório Mamayuca, que eu não consegui fazer muitas imagens, porque a minha câmera também não é assim tão boa, né, para fazer uma imagem noturna, mas eu posso dizer que mostrei alguma coisa nos stories e eu fiquei maravilhada com a experiência que eu tive. Essa parte do Chile, o Vale del Elqui, também é uma parte do deserto da Atacama, enfim, o Chile em si, ele tem 60% de toda a pesquisa astronômica do mundo e eles querem até 2020 chegar a 70% dessas pesquisas. Eles
estão realmente se esforçando, comprando telescópios novos, tendo várias bases de estudos da astronomia aqui no Chile. Então, além do Observatório Mamayuca, você também pode conhecer outros observatórios. Alguns são abertos apenas para historiadores, estudiosos, porque são tipo laboratórios, né? Não são observatórios só de turismo. Mas o Mamayuca é bem legal, custa 7 mil pesos, é um valor, eu acho que bem acessível. E é muito bacana, o tour dura mais ou menos 2 horas, 2 horas e meia. Você consegue ver a lua através de um telescópio. Eu fiz essa foto aqui, ó, apontando o meu celular pro telescópio e tirando foto da lua. Tipo assim, essa era a visão que a gente tinha olhando a lua pelo telescópio, e a foto ficou muito legal. Eu também vi Saturno de perto com os anéis, eu vi a minha constelação de Capricórnio, eu vi muitas outras constelações, e cara, eu nunca vi um céu tão estrelado assim. Realmente, o Valle del Elqui, ali, principalmente a cidade de Vicuña, tem mais de 300 dias por ano de céu limpo. Então é por isso que eles começaram a estudar isso bastante lá, porque é muito fácil de ver as estrelas. A gente viu várias coisas, vários planetas a olho nu, assim, e não sei, eu acho que foi muito interessante pra mim, eu aprendi muito, e eu acho que você precisa vir conhecer o Observatório Mamayuca, porque vale muito a pena. E aí no outro dia a gente acordou e foi conhecer um pouco mais do Valle del Elqui. O tour pelo observatório terminou perto da meia-noite, então eu tava bem cansada. E aí a gente foi conhecer um pouco mais dessa região, que, como eu falei, não é muito explorada pelos brasileiros, nem muito pelos outros turistas, mas é bom a gente ficar de olho, porque ela foi considerada agora, pro ano de 2019, ganhou alguns prêmios de melhor lugar, um dos melhores lugares para viajar em 2019. Então acho que daqui a pouco essa área vai ficar um pouco mais visada, né, pelos turistas, mas eu acho que vale muito a pena. É uma área de uma energia muito boa, muitos historiadores e muita galera vem meditar, fazer yoga, se conectar com a natureza. Dizem que aqui tem uma zona energética, uma das melhores do mundo, pelo ponto onde está. Eu não sei o que eles levam em consideração, mas é realmente um lugar muito especial que eu gostei muito de ter visitado. Acho que foi uma das minhas partes preferidas da viagem. E aí a gente começou visitando a cidade de Monte Grande, onde fica um museu e também escola de Gabriela Mistral. Você conhece, mas Gabriela Mistral foi uma escritora poetisa aqui do Chile, era uma mulher sensacional. Eu tive a oportunidade de conhecer um pouco mais da história dela através da guia que estava com a gente e também de tudo que eu vi no museu. Então foi uma mulher que sempre foi muito humilde, só tinha mais uma irmã e a mãe, então era uma família só de mulheres, que o pai abandonou elas muito cedo, e ela escreveu muitas poesias, ficou conhecida por isso. Ela nasceu antes de Pablo Neruda, então assim, quando os dois se conheceram, Pablo era muito novo e ela já estava, infelizmente ela morreu no ano de 1955, então eles se conheceram ali quando Pablo ainda era muito novo e ela já era bem idosa. E ela fez muita coisa pelo Chile, pela cidade ali do Valle del Elqui, por aquela região. A galera é muito grata a ela. Ela mais tarde, né, conseguiu ser professora, porque a irmã dela mais nova, mais velha, era professora, então ela seguiu meio que os passos da irmã. Mas ela também foi diplomata em vários países, ela ficou conhecida, ela era super inteligente, ganhou o prêmio Nobel de literatura, assim como o Pablo, anos depois. Ela era uma mulher foda, sabe? Ela nunca se casou, então isso era algo muito difícil e diferente pra época. Muita gente julgava ela, não aceitava ela. Havia boatos de que, por exemplo, ela se relacionava com mulheres, então isso lá pela década de 40, 30, anos 30, anos 40, era algo, tipo, inaceitável, né? Então, assim, ela lutou muito, principalmente pelas mulheres do Chile, e ela foi um símbolo muito de força, e ela era uma mulher guerreira, sabe? Eu acho que é interessante você dar uma lida na história dela e também nas poesias dela, porque são sensacionais. E aí a gente visitou a cidade de Monte Grande, que é onde fica esse museu dela, e também tinha a escultura dela na praça. A praça, sabe, as cidades todas muito pequenininhas, sempre com uma praça no centro, igreja,
produtores locais, tudo muito pequeno, e eu via, tipo, as crianças saindo da escola e ficava imaginando, cara, que diferente, né, a realidade deles pra nossa. Tipo, não tinha shopping center, não tinha grandes lojas, não tinha nada de muito grande, assim, era tudo muito local, as pessoas brincavam na praça, a galera lia um livro na praça, então parecia até que a gente tava em uma época diferente, assim, mas eu adorei conhecer essa cidade e também outras, porque aí depois de Monte Grande a gente foi pra Pisco Elque. E em Pisco Elque também teve a praça com a igreja, várias barraquinhas vendendo artesanato. Aqui eles também vendem e fabricam muito mamão, abacate, uva, nectarina. Eu experimentei o pêssego daqui e é maravilhoso, muito gostoso e é enorme, assim, é bem gostoso. Tem muita coisa feita de mamão, então eu comprei até um mel, como se fosse um melado, só que feito de mamão, ao invés da cana-de-açúcar, né? Também tem docinhos de mamão, mamão desidratado, muitas coisas diferentes e feitas com essas frutas. Também tem uma tal de fruta copan, ou copá. Meu espanhol, como sempre, maravilhoso. Que também é muito gostoso, experimentei o sorvete, que é a base de água, e tava bem bom. E o Chile, assim, cada lugarzinho tem uma coisa especial. Então a gente saiu dessa área ali do Monte Grande e Pisco Elque, que também tinha uma pisqueria grande e tal, essas fábricas que fazem o pisco, né, a bebida tradicional daqui. E a gente foi pra Vale Seco, que era como se fosse um vilarejo, assim, onde recebe muita radiação solar, tipo, o sol lá, os raios do sol são muito fortes naquela área, uma área um pouco mais alta também aqui no Vale del Elqui. E o que que eles fizeram? Tem um monte de tábuas, não sei se é tábuas, mas aqueles aparelhos pra receber energia solar, sabe? Então eles fabricam muita energia solar para dar conta de quase o vale inteiro, então é uma energia super sustentável. Parte da galera que mora lá, dos locais, aproveitam o sol para fazer frutas desidratadas, então eles colocam as frutas nos telhados das casas para que o sol seque elas. E também tem muito restaurante que faz comida com energia solar, e foi uma experiência sensacional para mim, eu nunca tinha visto disso, mas eles têm umas caixas assim de madeira, onde dentro eles revestem com metal ou papel alumínio, e fecham aquilo e a comida vai aos poucos cozinhando com todo o sol que recebe. Então, tipo, cara, fica assim, ó, um arroz cozinhando dentro de uma caixa de papel alumínio, só com o raio do sol. E a comida tava sensacional. Eles tinham, tipo, um cozido de brócolis com cogumelo pra me oferecer. E também batatas com arroz, saladinha. Aqui no Chile é muito comum. Eles sempre oferecem pãozinho com tomate e cebola picados pra entrada. Quando você senta na mesa, o garçom já vem tirar o seu pedido, mas ele já traz um pão e esse picadinho ali, que eu poderia chamar de pico de galo, né? Que é aquele picadinho de coentro com tomate e cebola que tem na culinária mexicana. Eles usam isso pra colocar no pão como entrada em todo restaurante, então isso é algo que vem junto, tá incluso no preço da sua comida, então fica à vontade. E é muito gostosinho, e o restaurante era super caseiro, enfim, eu achei uma experiência muito legal. Então, quando você vem pro Vale del Elqui, provavelmente você vai fazer isso com guia turístico, né? E aí o guia já coloca isso no roteiro do dia, porque é algo diferente mesmo pra se fazer, é uma experiência legal. E eu acho que vale a pena você ir em um restaurante que prepara comidas com energia solar aqui no Chile, sim. E aí depois de almoçar, bateu aquele sono, mas aí a gente foi pra pisqueria Alba, ou Aba, que é uma pisqueria tradicional aqui da região do Vale del Elqui. É uma pisqueria de super familiar, assim, eles não produzem tanto, agora eles estão tentando mais exportar do que produzir pra dentro do Chile em si. Então você consegue encontrar o pisco Aba em outros países mais do que aqui no Chile, então não é tão conhecido aqui na região, mas ainda assim é muito bacana, foi muito legal conhecer. Eu não fazia ideia de como era feito o pisco, e eu descobri que
o pisco é feito do vinho branco doce. Então a pisqueria, ela primeiro precisa fabricar o vinho branco doce, super doce, então eles colhem as uvas quando elas já estão tipo quase passando do ponto, sabe? Assim, quanto mais tempo uma fruta fica madura, mais frutose ela tem. Então é nessa hora ali que eles colhem as uvas para fazer o vinho branco. E aí então eles têm que ter essa plantação de uvas, né? Só que a diferença da plantação de uvas do pisco para a plantação de uvas para fazer vinho é que o pisco ele é plantado nas parreiras, na parte de cima. Então assim, sempre que você vê uma plantação de uva onde a parreira tá na parte de cima dos gravetos, né, que eles colocam para segurar a parreira, é porque é uma plantação de pisco. Quando a parreira tá mais pro meio dos gravetos, né, das estacas que eles colocam para baixo, tipo mais perto do chão, é porque essa é uma parreira para plantação de uva pro vinho. Vinho em si, vinho branco, vinho tinto, enfim, de vinícola. Então o pisco é sempre, a uva do pisco é sempre plantada na parte de cima. E aí então eles fazem esse vinho. E esse vinho não é um produto final, eles não vendem esse vinho. Eles até falam que não é muito bom porque é muito doce. Ups. Porque é muito doce, não tem nenhum sabor especial, sabe? É só mesmo algo para que depois eles possam destilar. Então eles precisam desse açúcar todo para fazer o álcool ali mais forte e levar isso pro alambique para destilação. E ele explicou todos os processos e tal, foi muito legal, durou mais ou menos uma hora esse tour. E foi interessante pra gente saber como é feito o pisco, né? Que é uma bebida tão tradicional. Muita gente fala que é do Chile, muita gente fala que é do Peru. Uma galera do Peru fica chateada quando falam que o pisco é do Chile e vice-versa, então eu não sei. Eu já experimentei o pisco no Peru e experimentei o pisco aqui. Pra mim tudo tem o mesmo gosto. Posso estar falando algo muito errado, né, pra quem tipo é sommelier de pisco, mas não é muito a minha praia. O pisco em natura, ele parece um rum ou um whisky, dependendo. Se ele fica muito tempo em tipo barril de carvalho, ele vai ficar mais dourado, como uma tequila, né? Então fica, quanto mais antigo, mais amarelado ele fica, quanto mais novo, mais branquinho ele fica. E é uma bebida bem forte, pode ter 35%, 40%, 45% de álcool. Só que os chilenos, eles bebem um refrigerante, então eles fazem o pisco cola, que é tipo pisco com Coca-Cola, ou também tônica, e aí colocam rodela de pepino ou de limão pra tomar junto com o pisco, ou fazem com sucos de frutas cítricas, então pisco com suco de laranja, pisco com suco de acerola, tangerina, limão, enfim, ou então o pisco sour, que é o mais conhecido, né, que é aquele coquetel à base de pisco, açúcar e limão. E se você colocar só esses três, parece muito uma caipirinha. Eu já tomei aqui no Chile e parece muito uma caipirinha. Mas a diferença mesmo do pisco sour é porque eles adicionam clara de ovo. Eu pedi o meu sem clara de ovo, mas a galera toma com clara de ovo, então vem assim com uma espuminha por cima. E dizem que o sabor é bem natural, que não tem gosto de ovo, é mais mesmo pra dar um bloqueio ali, suavizar a acidez do drink. E enfim, é assim que eles tomam o pisco sour aqui na maioria das vezes. E aí depois da visita à pisqueria, a gente voltou a La Serena, onde daqui vamos pegar o avião de volta pra casa. Terminamos o dia com uma vista linda do mar, a gente tá ficando num hotel em frente ao mar, então tá muito gostoso. Tô muito feliz, muito obrigada Chile Travel pela oportunidade, eu tô muito apaixonada por esse país, não vejo a hora de voltar e conhecer mais e mais e mais. Eu acho que eu conheci um Chile que eu não conhecia realmente. Eu espero ter passado tudo isso pra vocês. Se você não viu, eu postei várias fotos legais lá no meu Instagram e também vários stories. Eu deixei todos os stories num destaque lá, chamado Chile. E aí você pode acompanhar algo que talvez eu não tenha mostrado aqui. E a galera que tá no Instagram, eu sempre falo pra vir aqui pro YouTube também, porque acho que os conteúdos, eles se complementam. Mais uma vez, muito obrigada Chile Travel. E se você tiver alguma dúvida sobre algum desses lugares que eu fui, eu vou deixar o link do site deles aqui na descrição. É um site do turismo do Chile super completo, onde você pode ter mais informações de todos esses lugares que eu falei pra vocês que eu visitei, tá bom? Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau!